Item de número 16, trata-se do processo 48500002530201319. Refere-se a recurso administrativo interposto pela Energética Swap 2 SA, em face do auto de infração número 35 de 2015, lavrado pela Superintendência de Fiscalização de Serviço de Geração SFG, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento dos procedimentos de operação e manutenção da usina termelétrica Swap 2. O relator é o diretor José Girosa Júnior. Informa que para o item há pedido de sustentação oral. A SFG realizou a ação de fiscalização na UTE SWAP2 nos dias 9 e 10 de outubro de 14 E essa fiscalização teve o objetivo de avaliar os procedimentos de operação e manutenção da usina, verificando as condições gerais das instalações. Dessa ação, foi lavrado o termo de notificação número 179 de 2014 e o respectivo relatório de fiscalização também na mesma data. Em 29 de 12 de 14, a energética SUAP-2 se manifestou ao termo de notificação. Em 13 do 10 de 15, foi lavado outro termo de notificação de número 152 e também o respectivo relatório de fiscalização, o qual sanou o vício do enquadramento para não conformidades N1 e N2 e complementou a análise do desempenho da planta ao longo do ano de 15. Em 20 de 11 de 15, a Energética SWAP 2 manifestou-se ao termo de, de notificação 152. Em 17 de 12 de 15, a SFG decidiu pela emissão do alto de infração número 35, no valor total de R$ 3.340.657,78, instaurando o processo administrativo punitivo em consonância com o dispositivo no parágrafo 2 do artigo 20 da Resolução 63. Em 14 de 1 de 16, a Energética SWAP 2. Protocolou seu recurso administrativo. Em 11 de setembro de 16, a SFG manifestou-se em juiz de reconsideração no sentido de não acatar as alegações apresentadas pela recorrente e pela manutenção integral da penalidade de multa do, do auto-infração. Em 18 de julho de 16, fui sorteado diretor e relator. Em 26 de nove de 16, a Energética Swap 2 apresentou o memorial contendo as suas alegações finais. Em 11 do 4 17, minha assessoria solicitou a apreciação da Procuradoria Federal junto à ANEL, que se manifestou em 23 de 6 de 17. É o relatório. Falará em nome da Energética Swap 2 a senhora Elise Calixto de Souza, a quem convido para fazer uso da palavra na tribuna. Bom dia, senhor. agora sim bom dia bom como já foi passado o relatório pelo diretor relator eu acho que a gente pode seguir adiante na nossa apresentação o objetivo é destacar os principais argumentos trazidos pela Suap nesse nesse recurso para chamar a atenção do, dos diretores da da agência, a gente tinha feito um breve histórico sobre a fiscalização decorrente dos dois TNS que tinham por objetivo identificar e avaliar os procedimentos de operação e manutenção da UTS OAP2. Com base nessa fiscalização foram apontadas essas três não conformidades, as três constatações que resultaram na não conformidade que seria operar e manter as instalações de energia elétrica e os respectivos equipamentos de forma inadequada. Com base nessa única não conformidade foi aplicada uma multa de R$ mil milhões em face da SUAP, que recorreu, a SFG, por sua vez, decidiu manter a penalidade, e o diretor-relator solicitou o, a manifestação da, da Procuradoria, tendo em vista os argumentos nossos, principalmente de tons mais jurídicos, argumentos mais jurídicos, e que foi feito por meio do parecer 185. Bom, a primeira questão que a gente gostaria de trazer é com relação à nulidade do auto de infração. Porque, como a gente até colacionou a folha de, de rosto do, do auto, a SUAP, quando ela foi é, penalizada, no momento da lavratura do auto, os diplomas utilizados para aplicar essa penalidade eram diplomas de prestação de serviço, tanto a lei de concessões quanto o Código de Defesa do Consumidor. Acontece que a SUAP é uma produtora independente de, de energia, então o regime dela de autorização para a geração. Por isso, esses diplomas eles são inaplicáveis. É, tanto é assim que a própria CFG reconheceu que efetivamente tais dispositivos não se aplicam. E a procuradoria, por sua vez, ela é, sustentou que a recorrente ela se defende dos fatos e não do, dos dispositivos legais apontados pela é, autoridade administrativa. Fato é que o ato é, administrativo, por força do princípio da, da legalidade, ele tem que ser motivado e apontado um Do dispositivo legal que o, que o embasou. E uma vez indicado esse dispositivo e esse, identificado que esse dispositivo não corresponde ao que deveria efetivamente sido, ao que deveria ter sido usado, isso é, implica em utilização de motivo falso, o que é de nulidade o, o ato conforme a lição da, da professora Maria Silvia Zanella, que a gente também colacionou na, na apresentação. Então a gente entende que por esses motivos, sendo em vista que a lei de concessões e o código de defesa do consumidor que foram utilizados eles não se aplicam à swap, e isso é controverso então também é controverso que foi utilizado um motivo falso como base para penalizar a e isso representa prejuízo às garantias da ampla defesa do contraditório que devem ser utilizados desde o início do processo administrativo ou seja nem que isso tivesse sido é, sanado mais à frente não seria suficiente o, o correto seria ter é, sido lavrado um, um novo auto então por todos esses motivos é que a gente é, de, entende que o ato o, o auto de infração ele é nulo como se não bastasse a nulidade, a gente também acha que merece a atenção da, da diretoria, a evidente a ausência de culpa da SWAP nesse caso. A SWAP, na, em, em, em vista de é, instalar a usina, ela procurou os fornecedores e apresentando requisitos bem relevantes e. e e exigentes para, para a contratação. Então, ela queria tecnologia moderna, alta performance, e também estava preocupada com os índices de emissão atmosférica. E, aí, diante disso, a Vartsila apresentou a proposta comercial que atendia a todos esses requisitos. Acho que é importante frisar também, é de conhecimento do, do setor, que a Varticilla é um dos maiores players do mercado, é, tanto nacional quanto internacional. E por isso, por essa confiança em, um, em uma empresa que tem todo esse potencial e que tem esse histórico no, no setor, a SWAP decidiu contratar a Vartsila para o fornecimento, para a construção e operação também de alguns do, dos equipamentos. Não obstante, desde 2012 a Suap enfrentou diversas dificuldades nos serviços e nos equipamentos fornecidos pela pela Verticilla. Importante frisar também que todas essas dificuldades foram relatadas para a agência, demonstrando que o agente estava é, envidando seus esforços para sanar isso o quanto antes. Tanto é assim que foi instaurado um procedimento arbitral contra a Vartila para garantir o cumprimento do contrato que havia sido Celebrado e mais do que isso, desde o início, depois também no juízo de reconsideração, a própria Superintendência reconhece que as indisponibilidades verificadas, ou seja, o objeto do auto de infração, decorre de problemas verificados no conjunto dos geradores fornecidos pela VARTSILA a procuradoria por sua vez ela é, torna a questão do risco dizendo que ele é inerente do negócio da própria autorização e que o que teria acontecido é uma culpa em elegendo a gente entende que de fato existe o risco para para os autorizados mas esse risco ele não pode ser integral nem absoluto tanto é assim que nesse caso se a gente olhar um, as características específicas a Swap ela agiu diligentemente ela contratou o melhor fornecedor ela inclusive provavelmente pagou mais por isso e usou de todas as formas que ela tinha para garantir esse cumprimento do, do contrato então não foi culpa na existe o risco mas ele não é absoluto e a, e a Swap fez de tudo para afastar isso tanto é assim e a gente colacionou também outras decisões em que a própria anel reconhece que uma vez identificada que não teve culpa do, do agente é motivo para se afastar a penalidade e é isso que a gente vem pedir hoje na na, na diretoria também de forma evidente esses essas outras decisões da agência elas só coadunam com que também de reconhecido de que a infração administrativa ela seria um descumprimento voluntário da, da norma e no caso sob análise é evidente que não teve um descumprimento voluntário por parte da, da suap então por esses motivos é que a gente entende que a penalidade deveria ser afastada. Ainda que ela não seja afastada, a gente é, entende que existem, foram, é, estão presentes os requisitos para conversão em, em advertência. E nesse ponto, a própria procuradoria no, no parecer exarado para análise desse caso, ela é, deixou bem claro que a diretoria ao julgar, ela não está vinculada, ao entendimento já exposto nos autos podendo considerar no caso particularizados as consequências da infração e se foram efetivamente de pequeno potencial ofensivo. Eu acho que é nesse ponto que a gente merece uma atenção maior. É controverso de que, desculpa, deixa eu voltar, atende o primeiro requisito, né, a primariedade da conduta da, da SWAP, e com relação ao, ao pequeno potencial ofensivo, é, não teve prejuízo nenhum para o consumidor, e mais do que isso, a SWAP ela vem auxiliando o, o mercado, já que ela foi chamada em despacho fora da ordem de, de mérito. Desde 2015 vem é, auxiliando o, o mercado. Além disso, outro ponto que demonstra o pequeno potencial é, ofensivo é que a energia gerada por essa usina ela representa só 0,3% da capacidade do, do SIM. Então, os níveis de disponibilidade não seriam capazes de colocar em risco a operação do, do sistema. Por esses motivos é que a gente apresentou como pedido subsidiário a conversão da penalidade em advertência. E, por fim, ainda que não seja convertida em advertência, o que a gente entende que merece ao menos ser revista a dosimetria da, da penalidade, já que não foram considerados os expurgos que poderiam ter sido feitos com base na resolução 614 e foram utilizados os parâmetros que ainda não eram regulados, que é a, era a RAD. E, nesse ponto, a gente apresenta também já uma outra decisão aqui da, da diretoria, que cancelou uma multa que foi aplicada nesses termos, porque a fiscalização, assim como aconteceu no caso da SUAP, baseou a, contestação, a constatação de forma isolada indicadores que não estavam regulados. Bom, além disso, os motivos que levam à revisão da dosimetria. É, é levar em conta de que os quesitos de gravidade e dano foram é, extremamente altos nesse caso, é também observar que os índices de disponibilidade da usina vem apresentando uma melhora desde 2015, é, e o, além, além disso também é levar em consideração os dois precedentes, que são os mais similares com o caso sobre a análise, tanto da UTE Maracanaú, que é a única usina do mercado que tem o mesmo é, motor da, da UTE Swap 2, e para esse caso, no mesmo ano, a penalidade imposta para a mesma infração foi da ordem de 300 mil reais. E outro caso mais recente, semelhante também, é da usina é, Murici, em que a SFG também havia aplicado uma penalidade semelhante no valor de um milhão e 490 mil, frise-se já menor do que os 3 milhões que a SWAP foi penalizada e a diretoria decidiu reduzir para 850 mil, também em observância ao princípio da isonomia. Bom, por esses motivos, a gente entende que se não for anulada ou afastada, ela deve ao menos ser reduzida. Obrigada, senhores. Obrigado, procuradoria. Então, Trata-se de auto de infração lavado pela SFG, que aplicou penalidade de multa à recorrente após apurar irregularidades na operação da usina termoelétrica. Preliminarmente, a recorrente alega nulidade da autuação por ter o auto de infração feito menção a dispositivos da Lei de Concessões e do Código de Defesa do Consumidor, normas que não se aplicam a agente por ser um autorizado. E a Procuradora entende que não deve ser acolhida a preliminar de nulidade pois embora tais dispositivos legais não sejam aplicáveis ao agente, certo é que o recorrente se defende dos fatos e não do dispositivo legal apontado pela autoridade administrativa. e, ademais, não há que se falar em nulidade, já que não houve prejuízo à defesa da recorrente, pois a exposição de motivos do aí descreveu suficientemente as não conformidades, inclusive no próprio recurso o agente soube se defender, nem né, como foi explanado aqui na sustentação oral e no mérito constata-se que as não conformidades foram comprovadas a alegação da recorrente de que as irregularidades foram causadas por uma empresa terceirizada não pode ser acolhida pois a autorizada é responsável pelo serviço adequado de suas contratadas então aplica-se aqui a, no caso a culpa em eligendo em relação à dosimetria, a Procuradoria verificou que o valor da multa observou os princípios da motivação, razoabilidade e proporcionalidade, tendo observado os critérios do artigo 15 da Resolução 63. Assim, a Procuradoria reitera o parecer 185-2017, opinando pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Bom, então, traz o recurso administrativo né, interposto pela SUAP contra o alto de infração número 35, lavrado pela SFG. E, de início, registra que o recurso protocolado preenche os pressupostos de admissibilidade, conforme destacou a Procuradoria. É, o, o item 2, lá no, no parágrafo 16, ele trata exatamente da nulidade do auto da qual o Procurador-Geral é, muito bem explanou. Então, eu aqui é praticamente uma, uma, uma cópia do, do parecer, eu não vou me deter a. A essa leitura, Eu vou passar o item 24, que trata já da ausência da culpa da, da SUAP. Em seguida, a empresa levanta a tese de ausência de culpabilidade passiva de penalização. E, segunda a recorrente, a empresa sila foi responsável pela construção, fornecimento, instalação, tese de comissionamento da usina em contrato de empreitada global. E, no mesmo sentido, a Vartsila é contratada para a execução das atividades de operação e manutenção da planta o que, segundo a empresa, permite aferir a responsabilidade exclusiva à Varticila no que tange ao objeto desses contratos. Ainda, segundo a recorrente, a empresa foi vítima da desídia e má qualidade do serviço prestado pela Varticila, indesistindo o um nexo de causalidade entre a atitude da recorrente e as infrações apuradas, e, como consequência, ausente da culpabilidade da energética Swap 2. É importante é, a gente ressaltar que a, a, a defesa... É, ressaltou muito que a varticila é uma das melhores empresas do mundo, mas ao mesmo tempo é, ela tem um problema seríssimo na planta e, e no qual a varticila ela não é parte que assinou nenhum tipo de contrato, ou tem qualquer coisa com a agência. então é, é de livre espontânea vontade da, da, da sua contratada a varticila para, para fazer esse serviço tanto de construção como de operação. Então, a responsabilidade toda é dela. Para a CFG, a decisão da de contratação de fornecedor de equipamento de OEM, o fato é inerente à atividade empresarial. Diz respeito ao risco do negócio e deve ser suportado e gerido pelo empreendedor, não podendo ser aventada como pressuposto para descumprimento de obrigação a que a autorizada está sujeita. E para a Procuradoria, a recorrer não pode eximir as consequências de vindo do descumprimento da legislação setorial e também ressaltou que o risco é inerente ao negócio da própria autorização. Pois, se ela contratou mal, um terceiro risco dessa contratação exclusivo dela, como eu também afirmo. Assim, entendo que não merece ser acatada a alegação da recorrente, já já visto que a gestão dos contratos de fornecimento de serviço e equipamento é parte inerente ao risco do empreendimento, devendo ser gerido e suportado pelo empreendedor. Quanto à conversão da penalidade de multa em advertência, a Energética Suape solicitou a conversão da pena de multa em advertência, conforme preconiza o artigo 8 da Resolução 63. A SFG esclareceu que, para a conversão da penalidade de multa em advertência, faz-se necessário que a infratura não tenha sido autuada por idêntica infração nos últimos quatro anos anterior à sua ocorrência e as consequências da infração sejam de pequeno potencial ofensivo, conforme estabelece a Resolução 63. E, adicionalmente, a SFG destacou que a não conformidade apontada provoca, provoca danos de grande potencial ofensivo, caracterizando pelo dano no planejamento energético que contava com a energia não gerada e a, e é o usuário que, por meio do modelo energético brasileiro, contava com a energia contratada e tem a sua expectativa frustrada quanto a planta não apresenta desempenho compatível com seu potencial implantado. E no mesmo sentido, o baixo desempenho da planta provoca a busca por energia no mercado de curto prazo, fazendo seu preço subir, o que gera consequência em todo o mercado de curto prazo, gerando impactos na modelagem da operação do sistema e o disparo dos empreendimento de alto custo de geração. Registra ainda que a própria recorrente. De recor Reconheceu que foi descumpridora de suas obrigações, entregando energia inferior ao contratado ao SIM. Assim, restou claro que não é possível a conversão da penalidade de multa em advertência, haja visto que as consequências da infração não podem ser consideradas de pequeno potencial ofensivo. E naquele gráfico, de qual a, a representante da empresa mostrou que, a partir de 2015, de fato, a usina começou a melhorar a sua entrega, Ou seja, na data do qual a fiscalização foi feita, e o que, que nós estamos tratando aqui é daquela data da fiscalização, isso não acontecia. Então, é, a, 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 a infração ficou muito bem caracterizada. É, e no que diz respeito à dosimetria da, da, da pena, a empresa levanta a tese da necessidade de revisão do valor da multa imposta. Considerando que a multa não observou a metodologia imposta no regulamento acerca dos condicionantes do cálculo da multa e não considerou a possibilidade de realização de expurgo nos termos da resolução 614/2014, ocasionando assim uma dissonância entre o que exigem os princípios da razoabilidade e proporcionalidade e a sanção aplicada. Com relação à alegação da inobservância ao estabelecido na resolução 614, a SFG esclareceu que o citado regulamento consolida as normas referentes à apuração da indisponibilidade de unidade geradora ou empreendimento de importação de energia conectada ao SIM, e estabelece critério de apuração e de verificação do laço e da outras providências. Essa regulação diz respeito a questões comerciais entre agentes do setor em nada, referindo à imposição de penalidades pelo descumprimento de obrigações estabelecidas nos atos de outorga ou regulamentos específicos. No caso em tela, a imposição de pena e o cálculo de multa são estabelecidos pela Resolução 63, a qual estabelece as penas a que a empresa está sujeita, o rito que deve ser respeitado e a dosimetria no caso de penas e multas, critérios que esse que for devidamente observado e respeitado. Quanto à pena imposta, observe-se que a não conformidade apontada provoca gra... danos de grande potencial oferecido, haja vista que o planejamento energético que contava com energia não gerada. E o usuário que, por meio do modelagem energética, contava com a energia contratada em sua expectativa é frustrada quando a planta não apresenta desempenho compatível com o seu potencial implantado. No mesmo sentido, o baixo desempenho da planta provoca a busca por energia no mercado em curto prazo, fazendo seu preço subir, o que gera consequência em todo o mercado em curto prazo, gerando impacto na modelagem de, de operação no sistema e o disparo de empreendimento de alto custo de geração. A Procuradoria Federal se manifestou no sentido de que não há um fundamento no pleito da recorrente, pois observa-se que o detalhamento da forma de cálculo, bem como os parâmetros utilizados em se devidamente demonstrados na exposição de motivo para o alto de inflação e no juízo de reconsideração. Ademais, ressaltou que a SFG seguiu os critérios de legalidade legalmente predefinidos para o cálculo da dosimetria que confere tratamento isonômico a todos os agentes do setor quanto da laboratória do alto de infração e que não há nenhuma incorreção ou imperfeição nos critérios adotados pela SFG para o cálculo da penalidade deste caso. Pelo exposto, minha, a minha percepção, a posição da SFG é a análise do pedido de consideração para o alto de infração, se a figura correta. Haja visto que a não conformidade foi confirmada e, portanto, a penalidade de multa deve ser mantida. Dessa forma, o quadro 1 a seguir apresenta o resumo da não conformidade e a dosimetria e o respectivo valor ao final da penalidade de multa após a análise do recurso administrativo, do qual eu mantenho a mesma o mesmo valor da penalidade imposta no aldo de infração. Então, diante do do exposto e do que consta do processo. Em tela, voto por conhecer o recurso administrativo interposto pela Energética Suap 2 SA em face ao Auto de Infração 35/2015 lavrado pela SFG para numbered negar de provimento e manter a penalidade de multa no valor de R$ 3.430.657,78. O valor valores deverá ser recolhido em conformidade com a legislação vigente. É o voto. Em discussão bem aqui eu acho que ficou bem demonstrado que não é caso de nulidade eu acho que pelo que foi explicado pelo relator e pelas comentários do procurador né, eu acho que a questão da conversão também fica prejudicado porque de fato não é baixo potencial ofensivo eu acho que e, e, e restaria a, a discussão com relação à dosimetria né que essa é um pouco mais subjetiva, mas a, a única questão que eu fiquei em dúvida aqui, não sei se o relator, ou eventualmente o superintendente da SFG, do Cantarino, poderia. a menção que foi feita da, da similaridade com outros casos que foram também aplicados é, sanções por situação similar, de valores bem inferiores. Eu não sei se vocês chegaram a. Não, eu, eu particularmente não, não analisei, Romeu, mas uhum. deve ter muito em função do, do, do valor do Da base de cálculo. Da base de cálculo, né? eu acredito que sim. Que, né? Quer fazer algum comentário, por favor, cantor? É, bom dia a todos. É, um, um pouco das duas coisas, doutor Romeu. É, é, esses processos de fiscalização que foram avaliados em usinas como similar da Arembep, é, de uma maneira geral, a dosimetria considerou, como está exposto ali no, no, no voto do relator, é, 0,7% da, da receita estimada, né? Em alguns casos, a diretoria é, fez alguns ajustes, considerando casos é, pontuais. Evidentemente, nós estamos falando de uma térmica aqui, que no caso que foi citado, da Camassari-Murici, é, a base, ela realmente é bastante diferente para uma usina quase que com o dobro da, da potência, né? Estamos falando de uma na casa dos 300 mega, a tem uma tem na casa dos 150. Então, isso, efetivamente, pode levar, mesmo usando o mesmo critério da dosimetria, a um valor absoluto bastante é, elevado. É, a consideração é, é essa. Agora, só a título de é, informação, acho que vale a pena, é, na reunião de hoje, no bloco é, que foi votado agora há pouco, uma, um processo muito parecido como esse, o doutor André encaminhou uma dosimetria não com 0,7%, com 0,4%. Acho que é importante, porque é uma decisão que foi tomada agora há pouco. É, eventualmente, é, a depender dos casos que foram verificados na usina de Arembep e aqui no caso de é, SWAP, eventualmente poderiam modificar um pouco a dosimetria desse, desse ato. Mas, em certa medida, o que a área fez foi fazer uma avaliação e considerar na saída. 0,7% da dosimetria, considerando basicamente é, o impacto e o dano. É, e, por isso, aí um pouco da explicação do porquê dos três milhões e 400 no caso de SWAP. E 1,5, se não estou enganado, foi a menção feita ao caso da Camassari-Murici. E, e, e a outra que foi mencionada, não me lembro o nome, de algo em torno de 300? Essa é, eu não me recordo, doutor Romeu. Eu não, Você não falou de uma, uma terceira? Pode... pode. Essa, no caso, é da UTE Maracanu, e aí provavelmente a diferença também é porque foi uma fiscalização realizada pela agência estadual. Mas ainda assim, a gente achou importante trazer ela, porque ela é uma infração, é exatamente a mesma infração cometida no mesmo ano e para uma usina que tem exatamente o mesmo motor, motor do que a UTE Suave. Obrigado. Então, essa questão da, da, da dosimetria, Adriano, se eu entendi. Você está dizendo o seguinte, na origem lá da SFG, vocês têm procurado, ainda que seja alguma coisa que tenha um, um caráter subjetivo, mas procurado a, a adotar os mesmos critérios na dosimetria. Claro que, a depender da base de cálculo, o valor é diferente. Mas que a diretoria já reformou decisões, inclusive hoje. É, eventualmente alterando a dosimetria originalmente sugerida ou aplicada pela área. Isso, essa reflexão é que você fez aí no final. É, alterar é, eventualmente, isso pode acontecer, né, Não Quer dizer que todos os casos nós nós vamos ficar alterando. Se se todos os casos nós tivermos que alterar é, é sinal que a área não está fazendo é, de alguma forma é, correta. E não é isso que é, que, eu, que eu entendo. Eu acho que quando é, é quando eu em, e no meu caso eu, eu trago para a diretoria alguma alteração é que teve alguma coisa bastante gritante na naquele naquele ponto e deve ser refeito, que eu não não, não vislumbrei nesse caso, tá? Então por isso que trouxe da, da forma que que a fiscalização o fez e eu acho que o fez muito bem embasado, então por isso que estou mantendo. Se não, evidente, eu acho que nem foi essa o sentido do comentário do Cantarina, ele só fez uma, uma reflexão, evidente que, por ser instâncias diferentes, o julgador pode, eventualmente, claro, devidamente motivada, como você falou, eventualmente propor uma alteração, né? porque é isso que eu acho que é o sentido do comentário. Ok? Então, em votação. Eu vou pedir vista. Eu gostaria de analisar todos esses casos né, e verificar realmente se existe diferença entre um e outro. Se não existisse, seria mantido. Mas, se existisse, eu, eu gostaria de reconsiderar essa decisão. Okay. Okay. Que... Okay. Com as vistas do diretor Reyves, próximo item.